Jessé, fala o versículo aí sobre as obras da carne, está escrito na Bíblia para toda a família, principalmente para tua avó, que disse que você não ia conseguir falar. Porque as obras da carne são manifestas, as quais são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizade, porfia, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonaria e coisa semelhante a esta, acerca das quais vos declaro, como já antes vos disse, os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Gálatas, capítulo 5, versículo 19 ao 21. Tá, e qual é o versículo dos filhos? Honra teu pai e sua mãe, para que seu dia de vida se prolongue na face da terra. Está escrito em Êxodo 20, 12. Isso, mas e qual é o versículo dos pais, meu filho? Honra, Dos pais. instrui o menino no caminho que deve andar, até quando envelhecer, não desviará dele. Provérbios 22 e 6. Tá. E por que que o pai tem que disciplinar os filhos? Porque pai ama, corrige. O pai que ama, corrige, está escrito aonde? Não retires a disciplina da criança, porque fustigando-a com a vara, nem por isso morrerá. Provérbios 23 e 13. Ah, e a gente, tua fustigação.